Não, meu Deus, ainda. Sai, bobão. Ah, bundão, levanta. Você vai acabar perdendo esse negócio da igreja. Vai ver. Bom dia. Seu pai pro sebo, vende as estantes, a escrivaninha. É, mãe, a gente tem que dar um fim nas coisas que tem lá, sabe? Tanta gente precisando. É tanta coisa que seu pai vai dar. Laranja. Nem 2 horas você tá aqui, já tá aí todo entumadinho. Deu certo essa roupa aí, né? Ah, meu estilinho, me deixa. Vou vazar, fera. Ei, peraí. Tem aquela festa lá que tu falou que tu ia, hein? Não, não vou não. Ei, que isso? Você prometeu, Eduardo. Vou não. Peraí, você tá mentindo pra mim? Embaixo da igreja, isso é pecado. Inácio. Você vai sim. Inácio, tem a menor chance de eu ir nessa festa.
estranho? Não, não. Tá incrível. Não, sério, tá estranho? Tá. Pô, mas tá estranho, sensual. Tipo, caraca, olha aquele gatinho ali. Você achou a Suzy? Achei, tá ali, ó. Aquela ali é a Suzy. Eu vou lá, hein. Nossa, eu vou... Tudo bem aí, moço? Desculpa. Legal o que você tava fazendo lá em cima. O pessoal tava gostando. Um pouquinho de fumaça demais, mas tava... Vou sentar também. Quer uma jujuba? Você não disse que sim nem que não, mas... Quer? Eu só gosto da vermelha. Você fala? Posso sentar? Obrigada. Você é a pessoa mais triste que eu já vi numa festa. Quer dizer, isso não é ruim, é só... Às vezes a gente... Quer mais uma? É sua? Bora. Te dou uma carona. Eu moro longe, moço. Vai ficar aí esperando o próximo? Vem. Isso não significa que eu vou dar pra você. Não tem nenhum centímetro meu que pensa nisso. Você é gay? Não, eu sou realista, moça. Para de me chamar de moça. É Mônica. Eduardo. Você resolveu dar aquela volta?
É só pegar o eixão. Quem disse que reto é o melhor caminho? Als das Kindkind war, war es die Zeit. Der folgende Frage. Warum bin ich hier und warum nicht dort? Keith. Bem-vindos. Dá um gole. Vem. O que é isso aqui? Você mora aqui? Como é que você veio morar aqui? Era o ateliê do meu pai. Senta. São as linhas do metrô? Uhum. Nunca andei de metrô. Jura? Uhum. Eu amo viajar. Você curte? Goiânia conta? Definitivamente não. Posso usar seu banheiro? Ali?
Ah. Que susto. Que houve? Já, a mãe do Inácio expulsou os senhores da casa deles, é isso? Não, boa, não vim mais cedo pra estudar. Estudar? Uhum. Ah, é. Vou. Nada. Paciente feminino, 70 anos. Chegou com aquele... Bom dia, Júlia. Repetindo. Dona Júlia Souza Ribeiro, 70 anos, foi internada com estado geral bastante comprometido, com bastante tosse, catarro e dor no peito. Esses sintomas são relacionados a que tipo de doença? Ninguém vai dizer nada? Carcinoma? Ou tuberculose, até pneumonia. Exatamente. Por isso é preciso diagnosticar se há ou não tumor, se é maligno ou benigno. Quais exames complementares devemos pedir para esse tipo de diagnóstico? Doutora Lara, eu pediria hemograma, análise de imagem e, por via das dúvidas, um lavado brônquico. Mônica, você chega atrasada, me interrompe, as pessoas acham que eu te protejo porque você é minha filha. Acham quem, mãe? Isso é grilo seu. Você precisa... Agora não. Tá? Tchau. Oi, eu tô começando aqui a desocupar o escritório do papai pra montar minha sala de ginástica. E, bom, se você quiser ficar com alguma coisa dele, passa aqui domingo, tá? Beijo. Oi, Moniquita. Tigão aqui, hein? A concentração vai ser no parque da cidade, ouviu? De lá espaço pro congresso. Vambora? Beijo, te amo. Doutora Mônica, aqui é da Clínica Santa Bárbara, no Rio de Janeiro. Recebemos a sua correspondência. No momento não temos vaga, mas qualquer oportunidade entraremos em contato. Obrigada. Dor de cabeça, vô. Ninguém vai me tirar da cama. Tem uma Mônica querendo falar com você no telefone. Peraí, vô. Alô? Tá vivo? Tô 100%. E você? Tô bem. Tava trabalhando. Ah. Tô te ligando porque eu queria te agradecer por ontem. Tava tendo um dia ruim, você percebeu isso e me fez rir um pouco. Foi bom, obrigada. Imagina, foi ótima noite. Foi.
Bacana, se cuida, então. A gente pode se ver de novo? Pode ser. Tá rolando uma mostra no Cine Carim. Só filme da Nouvelle Vague. Tá passando novela no cinema? Que foi? Pode ser outra coisa também. Tá, a gente pode almoçar. Tem uma lanchonete aqui perto de casa que é o melhor X de Brasília, se você curte. Sou vegetariana. Tem algum lugar nessa cidade que a gente possa ir junto? Tudo, você? Tudo bem também. E aí? Tá muito tempo aqui? Não, acabei de chegar. Ouvi isso. Legal, quem é? Eu amo rock inglês. The Cure, Joy Division, Bauhaus, Dancer. Não faço ideia da língua que você tá falando. Bowie? O que você curte ouvir? Rádio. Tá, mas o que na rádio? Ah, estiver tocando. Gosto de tudo que é tipo de música. Tem uma música que tá na minha cabeça agora. Sabe como vem assim, que fica chiclete, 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 sabe? É daquela novela... Meu nome? Esqueci. É... Turn around every now and then again, I'll be on the time. Listen to the sound of my turn around, bright. Total eclipse of the heart. É irresistível. Mas é cafona. Bora. Canta mais. Não, cafona. Vai. Então conta comigo. Começa. And I need you now tonight. And I need... Tá fazendo cursinho? Tô. Vou prestar pra engenharia. Faz séculos que eu passei por isso. Difícil. Tá estudando? Tô tentando. Eu sou horrível pra decorar, velho. Não entra na minha cabeça. Resumindo, é isso, né? Decorar nome, fórmula, data. Exatamente. Não confunda. Não confunda. Calor com temperatura, calor é troca. Você tá rindo, mas toda vez que eu tinha prova, tava rolando um musical na minha cabeça. Não, eu tô rindo é de alívio de ver você ridículo assim. Tô horas falando bobagem, falando besteira aqui. Quer dizer, não é que você é ridículo, você entendeu? Você que a musiquinha que você cantou, a fórmula é que é ruim. Você entendeu o que eu falei, não entendeu? Você não pensa em te falar, né? Eu nunca entendi esse pessoal que medita. A pessoa ficou ela ali o dia inteiro sem falar nada, sem fazer nada, de olho fechado. Eu acho que ia ficar com sono. Eu venho toda terça. Isso funciona pra você? Pelo menos olhando assim, eles estão calminhos, né? Tá aí. Você devia tentar. É. Como é que eles conseguem se concentrar com essa barulheira aí?
É uma manifestação pacífica. Manifestação de quê? Se todo mundo trabalha? Dá trabalho, que você tá o Brasil, né? Gente, vocês estão jogando tudo isso fora? Ninguém tá jogando nada fora. E assim saem os livros e entram os colãs? Que foi, Mônica? Você nunca aparece quando vem é pra entrar numa? Decadence avec elegance. Decadence avec elegance. Não vai pro fundo, não! Fica na beira! Como é que é? É pique! É pique! É pique! É pique! É pique! É hora! É hora! Que linda! Vamos! C'est qui, mon petit ourson chéri? Quem é? E essa tosse? Poeira dos cachos. Norberto me ligou. Ele não tá conseguindo falar com você. Não vou entrar em nenhuma clínica pro pistolão, mãe. Tô buscando alguma coisa fora de Brasília. Como tá se sustentando? Com essas festas malucas? Performances, mãe. Performances. Pra onde vão essas caixas? Pra biblioteca da faculdade. Por quê? Você tem outra ideia? Jogar pela janela, talvez. Vamos lá, prega presa, é a sua vez, tá? Porque o seu recreio acabou. Agora é pensar no quê? No quê? Hã? Vestibular. Eu quero você concentrado nisso. Foco! Ah, tá, vou. Para de me tratar que nem criança. Ué, quando você passar no vestibular, eu vou lhe tratar melhor, claro, entendeu? Você podia fazer uma carreira boa, como seu avô. Um bom militar, um bom futuro pela frente. É. Pode estar. Esse é um goalkeeper, é ou não é? Agora é minha vez. Que besteira, você nem tem irmão científico, tá vendo? Lembra com a mamãe? Você é infantil. Tinha essa mania ali. Ah, eu quero ser artista, quero ser isso e aquilo. Eu vou te dar uma grande prova de amor. Você vai casar comigo. Você não dá camisa pra ninguém. Uhul! Pá, pá, pá! Ah, peguei você ali, meu filho. Prepara aí, ó. O que você tá fazendo aqui?
A gente vem toda sexta. Hoje é sábado. É que pra gente ainda é sexta. A gente tá virado desde ontem, uma festa assim, mó festão. Cansado já, mas a festa... Esse é o Inácio. Essa é a Mônica. Inácio é um amigo meu lá do... Box! A gente faz boxe junto. Box? É, isso aqui é porradeiro. Vou indo, hein? Vou lá, hein? Vou deixar vocês aí. O pessoal tá todo aí, hein? Galera toda. Vocês conhecem o pessoal aqui? Isso, conhece. Eduardo é quieto, é na dele, mas isso aqui é reizinho de Brasília. Ah. Vou falar pra todo mundo que o Eduardo cheira, minha amiga. Eduardo aqui, ó. Fala, Eduardo. Vambora, querida. Você conhece o pessoal aqui? Atenção, atenção. Esta é a última chamada para o Rio de Janeiro. Digão, a praia de Ipanema te espera. Vem pra cá, Digão! So
fecha os olhos. Só fecha os olhos. Eu quero que você se coloque no meu lugar. Tenta imaginar como se você fosse eu. Tá? Eu sou Eduardo Souza. Só Souza mesmo. Eu tenho 16 anos. Faço 17 daqui a 2 meses. Sou filho da Ana, neto do Bira. Seu Bira. Sempre fomos nós três contra o mundo. Quer dizer, teve uma época que nós éramos 4. Minha mãe me deu um peixinho vermelho. Eu não conheci meu pai. Foi meu avô que me criou. Minha mãe faleceu, eu era moleque ainda. Mas eu tenho certeza que ela continua com a gente. E toda noite quando a gente senta pra assistir a novela das 8, o lugarzinho dela tá lá, ninguém senta. Eu amo passar fio dental. Eu amo chupar gelo, não sei porquê, não me pergunta. E fiz xixi em todas as piscinas que eu entrei até hoje, sem exceção. Eu sei que a gente é muito diferente. E tem a questão da idade toda, a diferença de idade, mas... A gente pode tentar? Me dá uma chance. O pai que me deu esse livro. Trouxe do exílio da Alemanha. Teu pai foi exilado? Uhum. O que ele faz? Ele era um artista incrível. Ele faleceu na semana que a gente se conheceu. Sério? Curte Bandeira? Meu escritor favorito. Eu não acredito que você fala Libras. Um pouco. Eu aprendi porque tem umas crianças surdas lá na paróquia. Como fala poesia? Que lindo. É. Como fala... Medicina. Medicina. Faz? Aí. Que estranho. Sabe o que é isso? É o martelinho no joelho. Sabe o que é isso? Ah. Rock and roll.
Isso aqui, eu te amo. Eu amo rock and roll. Quando que é o vestibular? Daqui a alguns meses. Vamos se passar, viu? Senão você não vai me ver mais. Quê? É, acabou beijinho, acabou transa. Tá. Duvido. Tenta me ligar pra você ver. O que são essas coisas aqui em cima da mesa? É isso que você tá vendo. Você vai expor em algum lugar? Precisa expor? Não. Você é artista também? Pergunta não é essa. Você gosta de fotografia? Darling, you got to let me know. Should I stay or should I go? If you say that you are mine, I'll be here till the end. Of time, so you've got to let me know, should I stay or should I go? Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? Eu te amo. Para. Que fui, cara, é essa? Tô velha pra esse tipo de coisa, Du. Você não me ama, é isso? Tá bom. Desculpa. Eu não te amo mais. Para. Não? Te odeio. Que é? Eu te odeio ao contrário. Eu amo você. Não ouvi. Eu amo você. Bom quando é espontâneo assim. Só acho que a gente não pode ficar controlando. Um ao outro. Acho que isso acaba destruindo o que a gente sente. Acho que a gente tem que ser livre pra viver, viajar, conhecer gente, viver outras histórias. Você tá afim de ficar com alguém, é isso? Não. Nada disso. Só não acredito em contrato firmado, papel passado. Só tô dizendo que eu quero uma namorada normal. Normal? Não. Normal? Tá. Não, para, para. Você entendeu o que é normal, não entendeu? Hein? Hein? Normal é... poder te apresentar pro meu avô, pros meus amigos. Normal. Só isso. Posso fazer tudo isso. Até compro presente pro seu avô. Só não tenta me mudar.
tá bom. Ok. O problema é que a gente é diferente em tudo. É como se eu fosse água e ela fosse óleo, sabe? Mistura, heterogênea, assim, que não junta, que não mistura. É, o amor é difícil mesmo. Você já amou alguém? Já, lógico. Eu não sei, acho que não. Tô amando essa menina aqui, tem uns filhos. Olha que gracinha. Sério, cara. Inácio, escuta, olha pra mim. Eu não sei mais o que fazer. Eu tô maluco por essa mulher. Eu não consigo mais ver a minha vida sem ela, mas... Eduardo, para. Eu vou te fazer uma pergunta. Eduardo, eu vou te fazer uma pergunta. Quero que você me responda com sinceridade. Ela vai passar o Natal na sua casa, não vai? Então, por favor, arrume o seu quarto, porque ele tem cheiro de queijo. Ah, peraí, tem um negócio pra te dar que minha mãe mandou aqui. Você tem a vida inteira pra namorar. Agora, vestibular é uma vez só, uma vez só, meu. Sim, senhor capitão. O que é isso aí? Os cristais do Planalto, já leu isso? Eu comecei a ler. Astrologia, os anéis de Saturno. Me dá. Isso cai no vestibular? Vou. É a primeira vez que a Mônica vem aqui em casa hoje. Você pode tentar segurar a sua onda, por favor. Tá. Vamos. Obrigado, Lula. Você desde quando monta árvore de Natal? Eu sei que eu não fui uma mãe que fazia tortas, nem montava árvores de Natal. Quando é que a gente parou de fazer Natal aqui, hein? Quando você percebeu que era seu pai que dava os presentes e até contou pra sua irmã. Muita saudade daquele velho safado. Ó, tô contando, hein? Um, dois, três. Oi. Eu sabia que você tava aqui. Só tô acabando a aula. Deu certo isso. Seu presente chegou mais cedo esse ano. Obrigada. Já te falei que eu não quero plantão em nenhuma clínica, mãe. Ainda mais em Brasília. É, tudo bem. A vida é sua. Você tá querendo mesmo ir embora. E amanhã você vem? Não, vou pra Chapada. Vou ficar lá até o ano novo. Uhum. Me avisa no ano que vem. Aí eu venho, tá? Feliz Natal, filha. É muito estranho estar numa vila militar. É a mesma sensação que eu tenho quando você me bota pra assistir filme do expressionismo alemão e eu encaro. Vai, amanhã cedinho a gente vai pra Chapada. Teus amigos não vão fugir. E hoje é o dia mais importante do ano pra mim. Senão eu não pedia pra você vir. Já tô mexendo. Obrigada. Vô? Por que vocês andaram, demoraram tanto, hein? Vô,
Ah. Essa é a Mônica. Esse é o Subira. Muito prazer. Muito prazer, viu? Prazer é meu. Parabéns, hein? Isso é pro senhor. Para mim? Dá, por favor. Ah, dá licença, eu tenho que ver umas coisas ainda na cozinha. Cuida dela. Põe uma tacinha de vinho para ela enquanto isso. Vem cá. Esse é o meu quarto. Você joga? Botão? Jogo. Às vezes, meu avô adora. Eu amava Playmobil. Feliz Natal. Obrigada. Só gosto das amarelas. Mudou? Feliz Natal. Te odeio. Te odeio também. Obrigado. Faz favor. Obrigada. Obrigado, senhor, por esta ceia tão farta que agora nos oferece e que ela não nos falte nunca. Peço também ao senhor que reserve um lugar no seu reino para todos aqueles sedentos, famintos e que tanto precisam da sua ajuda. Obrigado, senhor, por tudo que tem feito por nós. Assim seja. Amém. Bem, posso servi-la? Eu não como carne. Obrigada. Não, ele me preveniu de que você não comeria carne. Por isso, eu, inclusive, preparei para você um peru, viu? Peru também é carne, vô. Peru? Mas peru é uma ave. Arroz, farofa... E salada tá ótima, Silvira. Muito obrigada. Eu como um pedacinho do peru que o senhor fez. Tá bem, minha filha. Vocês vieram como? Você dirige? Eu tenho uma moto. Moto, é? Moto. Precisa tomar cuidado, isso é perigoso. Vô, Mônica dirige super bem. Não se preocupa. Sim, que ela dirige bem, pilote bem. É que hoje em dia é tudo muito perigoso. Só tem bandido na rua, maconheiro, ladrões, entendeu? Tem que se tomar muito cuidado. Eu não sei, essa juventude hoje, o que está querendo? Eles inverteram tudo. Pensam de maneira oposta. Não, é verdade. Não quero isso, não. Obrigado. Entendeu? É homem com homem, mulher com mulher. Eu não sei, é uma geração completamente diferente. Na minha época, não era assim. Absolutamente não era. Pode falar o que quiser. Mas na minha época, isso aqui não era essa bagunça, não. Não era essa bagunça e as pessoas não tinham liberdade. Como não tinham liberdade? Nós implantamos novamente a democracia nesse país. E olha, os incomodados que se mudem.
O meu pai foi embora e, infelizmente, não foi por opção. Alguma ele fez. Vou. Ah, vou. Por favor, vamos terminar assim, paz. Por favor. Ah, bem, pode ser que ele tenha feito alguma coisa, não sei. Por exemplo, seu pai é comunista? Era. Viu? Falei. Não, mais um vinho. Eu preciso ir. Obrigada pela ciência, Subiram. Mônica. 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 Mônica, para, por favor. Vamos voltar lá pra dentro. Eu te falei que eu não devia ter vindo. Tô te pedindo por mim, por favor. Você não viu o que ele falou do meu pai? Ele falou da boca pra fora. Da boca pra fora? Você concorda com ele? Não, não concordo, claro que não. Claro que não, da boca pra fora ou aí dentro também? Não concordo com ele. Mas é meu avô. O que você quer que eu faça? Eu tô indo pra Chapada. Vamos comigo. Pega essas coisas. Não faz isso. Shows por dia e um show especial no sábado. E a banda mais foda do festival é a nossa, claro, bicho, né? O palco dá de frente pro apoador. Oi. Olha onde a gente tá, Edu. Vamos curtir, vai. Ei. E aí, tá frio? Caralho, velho, que saudade desse pico! E você já demorou, né, Mônica? Quando é que você vai lá no Rio?
Tava pensando no carnaval. Mas agora, vocês falaram desse festival, acho que eu quero ir antes. Essa eu quero ver, sempre a mesma história. Vocês moram onde? Santa Teresa, o Felipe. Ó, inclusive tem um quartinho pra você lá, hein? Vai ter que dividir, mas a galera... Mônica, um visual surreal. Bom saber. Pensando em ir pro Rio mesmo. Quem não tá, Edu? Eu não tô. Você vai discutir isso aqui mesmo? Tá certo. Vamos discutir, não. Bem.
Vou trocar de roupa rapidinho, tá? Uhum. Oi, filha? Já venho. Como foi o ano novo? Dá notícias quando chegar, por favor. Doutora Mônica Queiroz, aqui é do Hospital Carioca. Gostaríamos de saber se podemos contar com a doutora já na próxima semana. O nosso número para retorno é Rio de Janeiro, 274-5544. Obrigada. Aqui pertinho. Como é que vai ser? A gente vai dar um jeito. Te odeio. Te odeio. Potência 34 graus. Thiago Marques. Aqui. Pode me acompanhar, por favor? O que aconteceu com você? Estava no protesto. Os caras me pegaram. Showzaço do Lulu no Circo Voador, bora? Bora com a gente, gata. Nem pensado, podre. Que isso aí? Nossa. Veio pro Rio pra ficar em casa, era melhor ter ficado em Brasília, né? Eu fiz dois plantões seguidos. Faz tempo que eu não vivo de mesada, viu? Nossa. Eu aprendo com meus relacionamentos, você deveria fazer o mesmo. Por exemplo, agora. Tô me envolvendo aí com uma menina. Linda, uma graça, menina. Só que ela tem um probleminha de alcoolismo, coisa boba, não pode deixar ela perder perfume, e a gente frequenta a reunião do AA. E ali, Eduardo? Cada história que eu ouço, eu saio dali renovado. Outra pessoa, Eduardo. É outro Inácio. Oi, gente. Eu sou o Eduardo. Oi, Eduardo. Mas podem me chamar de Edu. Minha vida não tem nada especial, tirando meu time de botão. Só que eu dei a sorte de esbarrar numa mulher incrível. Eu não sei o que ela viu em mim, mas alguma coisa ela viu em mim. E agora ela tá lá, tá longe, tá no Rio, tá me enxergando melhor, com certeza. É isso. Você tem que se amar mais, sabia? Achar a sua essência. Quando as pessoas pensam, Eduardo, qual é a coisa que vem na cabeça delas? Tipo, Inácio, luz, seu Bira, bundão. Agora, Eduardo, fala pra mim, qual é a primeira coisa que vem na sua cabeça, sem pensar muito, Eduardo? Mônica. Zé Bunda, minha, me estuda aí. Alô? Oi. Oi. Tava te esperando. Desculpa. Eu demorei pra me liberar. Tudo bem aí no plantão hoje? Tudo. E você? Estudando muito?
Tô. Passei o dia inteiro estudando hoje. Tô com a cabeça explodindo aqui. Ah, imagino. De resto, como é que estão as coisas aí? Tá tudo bem. Tudo bem mesmo? Uhum. Tá. Tem ido muito à praia? Quem dera, mas eu não tenho tempo. E vai sair hoje? Vai fazer alguma coisa? Eu vou no aniversário da Carol. Putz, só tem mais uma ficha. Quem é Carol? É uma amiga que você não conhece ainda. Ela mora com a gente. Ah, tá. Quando que você vem me ver? Eu ia te perguntar a mesma coisa. Tô meio sem grana agora, mas... Mônica tá aí? Tá lá dentro. Surpresa. Por que você não viu que você vinha? Eu tentei ligar pro consultório, mas só deu ocupado. Também resolvi vir de última hora. Vem cá. O que foi? Nada. Vem cá, vem aqui no quarto. Vai ter show dos teus amigos hoje? Vai ter performance. Você vai? Hoje não. Vamos dar uma volta então. Tô doido pra conhecer o Rio. Pode ser amanhã. Hoje eu tô virada 48 horas. A gente tá meses sem se ver. Eu sei. Tô com muita dor de cabeça. Tá certo. Foi? Não, nada, só... Eu também viajei 18 horas até aqui. Também tô cansado. Eu sei. Eu vendi meu violão pra comprar passagem, mas é tá, isso. Tá, mas eu não sabia que você vinha, desculpa. Eu tentei avisar. Tô exausta. Não tô entendendo, você veio até aqui pra me cobrar? Não, não quero cobrar, não tô cobrando, só... Só tô morrendo de saudade. Eu também tô com saudade, só que... Tá um dia difícil, eu tô cansada. Eu não quero discutir, juro. Não sei o que falar. Tá bom, também não quero discutir, não. Vamos acabar falando besteira, falando alguma coisa que eu não quero falar. O que que você quer falar? O que você disse aí. E o que que eu disse? Você tá dizendo que você não sabe mais o que falar pra mim. Eu também não sei mais o que falar pra você. Não sei o que tá acontecendo com a gente. Preciso muito tomar um banho.
Vai lá, foge. O que você falou? Falei que você tá fugindo como você faz todas as vezes. Todas as vezes que a gente tem algum problema, sou eu que tenho que até você te pedir desculpa e eu que botar o meu rabo entre as pernas. Você não sabe nada. Eu sou uma criança. Você não sabe o que eu tô vivendo. Você é uma puta de uma egoísta do caralho que só olha pro teu umbigo. Vai tomar no cu, Eduardo. Férias lá no hospital? Vim te ver. Queria te pedir desculpas. Aquele dia... Grossa. Não. Eu fui uma filha da puta. Uma escrota, uma grossa. Desculpa. Não. Perdi a cabeça também. Aquilo ali foi estranho, né? Tá estranho. Mas eu acho que se a gente quiser dar um jeito, a gente consegue. Eu quero. Você quer agora. E amanhã você vai querer o quê? Amanhã você vai acordar, vai falar, Edu... Tô com uma vontade de hoje, sei lá, morar em São Paulo, na Índia. Se eu falar pra você o contrário, eu vou estar mentindo. Eu sei. Você lembra que eu te contei que minha mãe me deu um peixinho vermelho? Lembra da história? Eu fiquei com ele. Mesmo depois que minha mãe faleceu, eu fiquei com ele. Acho que se ela me lembrava dela, gostava de ter ele ali. Mas aí, o tempo foi passando, passando. Fui olhando pra ele ali. Preso ali dentro daquele aquário. Num cantinho no meu quarto. Sozinho. Aí eu falei... Convenci meu avô, ele me levou no lago.
E aí, soltei o peixinho assim mesmo, ele sendo... Mesmo ele sendo minha memória mais bonita, mais preciosa que eu tinha. Eu não posso. Eu não quero, não posso nem pensar em querer tirar a tua liberdade. É a parte mais bonita que você tem. E olha que a concorrência é difícil ali. Você é... Eu amo você. Eu amo você muito. Mas você tem que voar. E eu tô aqui. Tô aqui com os pezinhos no chão. Vocês deviam ter me avisado. Eu não queria que você largasse tudo e voltasse do Rio. Você me acha incapaz, né? Eu não te acho incapaz. Acho? Não te Sempre acho. Sempre achou. Mas eu tô aqui. Tô cuidando de tudo. Só queria poder ajudar. Cadê Karina? Ela foi pra casa tomar um banho. Ah. Levantar? O que você tá sentindo? Você não tá me tratando como uma paciente comum. Senão você já teria me dado um sorriso. É que eu tive uma professora muito severa. Ela não permitia esse tipo de abordagem. Tô gostando de você lá na clínica. Eu ainda não causei nenhum temor.
A Karina era uma criança tão quieta. Você não. Você era que nem seu pai. Um espírito livre. Eu me lembro de vocês dois rodopiando na sala. Ali tinha um universo. Eu não penetrava. Vocês nunca concordavam com nada, né, mãe? Graças a Deus. Você imagina? Eu casada com um homem parecido comigo. E seu pai? Com uma mulher que não tivesse os pés no chão? Controlando tudo. A gente não controla nada, filha. Nem o corpo. Décadence avec élégance. Tristezas que passaram na vida, não devemos mais lembrar. Só pense no amanhã. Tristeza não foi mais passar no meu caminho, nunca mais. O mundo é tão belo assim.
Boa tarde, Subira. O Eduardo tá em casa? Não, ele se mudou. Pra casa de um amigo lá perto do trabalho. O senhor tem o telefone dele ou o endereço? Infelizmente, não. O senhor pode entregar isso para ele, por favor? Por que é que você não deixa ele em paz? Por favor. Não vai me contar, não. Tem nada pra contar. Nada. Confia mais no teu amigo, né? Se eu tivesse alguma coisa pra contar, eu ia contar. Não tem nada pra contar. Tem nada pra contar? Não tem nada pra contar. Nada pra contar. Tá na cara, assim? Tá apaixonadão! Pela primeira vez eu acho que é de verdade. Dá um friozinho na barriga. Um aperto no peito quando tá longe. Tá sentindo que faz parte do lugar. É estranho alguém gostar de mim do jeito que eu sou, sabe? Não preciso fingir nada, nem me fantasiar, fingir que gosto de alguma coisa. Bom, né? É. E tu? Ela tá aqui. Quem tá onde? Mônica. É lógico que ela tá aqui. Ela tá em toda parte. Ela tá no ar que você respira, tá nas estrelas. Que isso? Abre. Mônica Queiroz, convida pra exposição e Jandira de 6 horas da tarde. Puta que pariu, hein? Isso é hoje. Deixa lá no meu avô. E tem um negócio aqui, você viu? Você não quer? Vou guardar, hein? Cara. Vai, me dá aí. Você vai, né? Aí você não vai? Acho que não. Eduardo, ela deixou no seu avô. Ela quer que você vá. Tá aí, eu tô. Não quero ir. Melhor não. Você não vai, é isso? Mesmo que eu quisesse ir, já passou da hora também, né? Não vai, então. Tá bom, então. Não vai. Não quer ir, não vai. Se tu quisesse ir, tu ia, mas sim. Se fosse alguém que tu se importa. Ah, vai. Mas não precisa, não. É Mônica, né? Não vale, não.
quantidade de gente legal que você se envolveu nesse tempo todo aí. Dá pra escolher alguém. Se fosse alguém importante, se fosse o amor da sua vida, a mulher da sua vida, aí seria. A Mônica, né? Vai querer se envolver com isso de novo? Ih, esquece, não precisa ir não. Vai não, vai não, vai não. Tá bem, cara, chega lá. Ah, nada a ver. Não, não. Motorista, pode parar no próximo ponto, por favor. Esse é meu garoto, hein? Obrigado. Ó, fiquei feliz por você. Não me falou o nome dela. Marcos. Diz pro Marcos. Se ele não te fizer feliz, eu quebro a cara dele. Ai, tá tudo incrível. Atrasado. Que bom que você veio. Bom que eu vim. Você viu tudo? Vi.
Vem cá. Deixa essas coisas aí. Tá diferente. Vem cá. O que você tá vendo? E agora? O que você tá vendo? Tô me vendo subindo assim num prédio bem alto. O maior arranha-céu do mundo, em Nova York. E tem uma plaquinha. Eduardo Souza, engenheiro. Projeto meu. E daí, Eduardo? Você consegue me ver? Você tá... um jaleco branco? Tá linda. Você tá linda. Tá coordenando um centro cirúrgico em Berlim. Em Berlim. E ó, agora eu tô te vendo distribuindo autógrafo, tirando foto. Tá numa exposição sua lotada. E você? Eu vejo a gente junto, batalhando por grana, buscando apartamento. Construindo uma casa. Grávida. De gêmeos. Eu vejo isso. Só que tem um problema. Uma das crianças puxou o pai e vive de recuperação no colégio. Eduardo abriu os olhos mais bonitos e levantou a correntada.
uma companhia de tantas rádios, como eles disseram. Eduardo e Mônica, um dia se encontraram sem querer. Conversaram muito mesmo pra tentar se conhecer. Carinho do cursinho do Eduardo que disse que é uma festa legal, a gente quer se divertir. Festa estranha com gente esquisita, eu não tô legal. Não aguento mais birita e a Mônica riu. Quis saber um pouco mais sobre o boizinho que tentava impressionar. E o Eduardo meio tonto só quer sair pra casa. E atrás de duas eu vou me ferrar. Eduardo e Mônica trocaram o telefone. Depois telefonaram e decidiram se encontrar. O Eduardo sugeriu uma lanchonete, mas a Mônica queria ver o filme do Godard. Se encontraram então no parque da cidade. A Mônica de moto e o Eduardo de camelo. O Eduardo achou estranho e melhor não comentar, mas a menina tinha tinta no cabelo. Eduardo e Mônica era nada parecido. Ela era de Leão e ele tinha 16. Ela fazia medicina e falava alemão, e ele ainda nas aulinhas de inglês. Ela gostava do Bandeira e do Bauhaus, Van Gogh e dos Mutantes, de Caetano e de Rambo. E o Eduardo gostava de novela e jogava futebol de botão com seu avô. Ela falava coisas sobre o Planalto Central, também magia e meditação. E o Eduardo ainda tava no esquema, escola, cinema, clube, televisão. E mesmo com tudo diferente, veio um medo, de repente uma vontade de se ver. E os dois se encontravam todo dia e a vontade crescia como tinha de ser. Eduardo e Mônica fizeram natação, fotografia, teatro, artesanato e foram viajar. A Mônica explicava pra Eduardo coisas sobre o céu, a terra, a água e o ar. Ele aprendeu a beber, deixou o cabelo crescer e decidiu trabalhar. E ela se formou no mesmo mês que ele passou no vestibular. E os dois comemoraram juntos e também brigaram juntos muitas vezes depois. E todo mundo diz que ele completa ela e vice-versa, que nem feijão com arroz. Construíram uma casa uns 2 anos atrás, mais ou menos quando os gêmeos vieram. Batalharam grana, seguraram legal a barra mais pesada que tiveram. Eduardo e Mônica voltaram pra Brasília e a nossa amizade dá saudade no verão. Só que nessas férias não vão viajar, porque o filhinho do Eduardo tá de recuperação. Irá dizer que existe razão nas coisas feitas pelo coração. E quem irá dizer que não existe razão?